Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Irmãos, hoje eu faço uma palavra muito importante e muito sentida no coração da gente. Fala sobre o julgamento de Jesus. Eu quero dizer para os irmãos que logo após a sua prisão no jardim Getsêmani, Jesus foi conduzido, irmãos, à casa de Anás, sogro do sumo sacerdote Caifás. Anás foi sumo sacerdote, irmãos, do ano 7 ao 14 depois de Cristo. Ele foi destituído pelos romanos. Caifás, genro de Anás, foi indicado pelos romanos para a posição e serviu durante os anos 18 a 37 depois de Cristo. Embora Anás tivesse sido deposto aos olhos dos judeus, ele continuava a ser o sumo sacerdote, pois esta era uma função vitalícia. Foi por isso que eles levaram Jesus para Anás primeiro. Anás era um conselheiro adequado para apontar o rumo que o processo de Jesus deveria seguir. Os sacerdotes queriam saber qual era o parecer dele. Antes que o mestre comparasse diante do Sinédrio, Anás residia no palácio de Caifás, ou eram vizinhos. A palavra no livro de João 18:13: e conduziram-no primeiramente a Anás, por ser sogro de Caifás, que era o sumo sacerdote daquele ano. Eu quero dizer para os irmãos que João logo lembra de seu relato que Caifás, irmãos, foi aquele que fez a predição de que Jesus deveria morrer por toda a nação. Caifás era o sobrenome do sumo sacerdote. Seu nome era José. Ele foi nomeado pelo procônsul Valério Grato e exerceu seu sacerdote até o ano 37, segundo o historiador. O imperador romano nomeou não menos que 38 homens para ocupar o cargo. Caifás se manteve como sumo sacerdote por 18 anos por causa da sua habilidade política. Quando da chegada de Jesus à casa de Caifás, irmãos, os membros dos Sinédrios, convocados com urgência, tarde da noite, ainda não estavam reunidos. Porém, Caifás submeteu Jesus a um prévio interrogatório. O objetivo, irmãos, era reunir provas contra Jesus. Ele estava interessado em saber dos discípulos de Jesus e sobre a sua doutrina. João 18, 20 nos fala que Jesus lhe respondeu: eu falei abertamente ao mundo. Eu sempre ensinei na sinagoga e no templo, onde os judeus sempre se ajuntam, e nada disse em oculto. Jesus sempre ensinou em locais públicos, irmãos, diante de auditórios numerosos. O mestre falava em todos os lugares, nas sinagogas, nos pátios do templo, abertos a todos os judeus. Jesus havia pregado também ao ar livre, às margens do mar da Galileia e nas montanhas. Nenhum outro doutor alcançara tantas pessoas. Eu quero dizer para os irmãos que no livro de João 18, 21, para que me perguntas a mim, perguntas aos que ouvirem o que é que lhes ensinei. Eis que eles sabem o que eu lhes tenho dito. Jesus respondendo no Sinédrio: segundo a lei, a testemunha de defesa deveria ser chamada primeiro. Jesus não podia ser interrogado antes das testemunhas serem ouvidas, irmãos. João 18, 22: e tendo dito isto, um dos servidores que ali estavam deu uma bofetada em Jesus, dizendo: assim respondes ao sumo sacerdote? Segundo a lei judaica, outro ato ilegal foi cometido. Ninguém podia ser punido antes de ser condenado. Caifás não repreendeu a intromissão de seu subordinado, ao que Jesus o fez com um argumento irrefutável, irmãos. João 18, 23, 24, olha o que, Jesus responde. Respondeu-lhe Jesus: se falei mal, dá testemunho do mal. E se bem, por que me feres? Mas o Sinédrio julga Jesus. O Sinédrio, irmãos, era uma corte suprema, a instância de maior autoridade entre os judeus. E Caifás, como sumo sacerdote, levou uma trama muito bem elaborada, na qual foi feito um julgamento ilegal e foram trazidas falsas testemunhas para depor contra o mestre. A sala de audiência no Sinédrio ficava no primeiro piso do palácio de Caifás, quando se realizava a sessão judicial em seu lugar de costume. Cada um dos juízes tinha o seu lugar assinalado.
Sentavam-se em semicírculos, sobre grandes almofadas no centro, em pisos elevados. Colocavam-se o presidente e o vice-presidente. Perto deles ficavam os sábios, que eram os conselheiros da alta assembleia. Em cada um dos seus dois extremos colocava-se um secretário. O da direita anotava tudo que servia de defesa do acusado. O da esquerda, tudo que lhe era contrário. O acusado ele era posto no meio da sala, rodeada por guardas. Entretanto, irmãos, neste caso não havia nenhuma justiça em curso, visto que Jesus já estava condenado muito antes de ser julgado. O que eles queriam, na verdade, era apenas uma aparência de julgamento para terem o que alegar diante de Pilatos. Mateus 26:6 nos informa: e não o achavam, apesar de se apresentarem muitas testemunhas falsas, não o achavam. Mas por fim, chegaram duas testemunhas falsas. As falsas testemunhas que haviam sido subornadas não apresentavam coerência e acordo em acusações. E segundo a lei de Moisés, um testemunho não tinha valor de seus depoentes se não estivessem de acordo em todos os pontos. Deus permitiu esse desacordo para que não restasse sobre Jesus nenhuma sombra de culpa. Como não era possível condenar Jesus sem nenhuma prova de culpabilidade, Caifás, com orgulho ferido, de modo reverente, exigiu. Mateus 26:63 diz que Jesus, porém, guardava em silêncio. E insistindo, o sumo sacerdote disse-lhes: conjuro-te pelo Deus vivo que nos diga se tu és o Cristo, o Filho de Deus. Caifás usou o título Filho de Deus para obrigar Jesus a responder afirmamente e assim acusá-lo de blasfêmia, conseguindo o apoio da Assembleia para matá-lo. O mestre não podia negar a si mesmo, pois ele era realmente o Messias, Filho do Altíssimo. Quero dizer para os irmãos que Marcos 14:62, e Jesus disse-lhe: eu sou, e vereis o Filho do Homem assentado à direita do poder de Deus, e vindo sobre as nuvens do céu. Se eles fossem realmente amantes da verdade, irmãos, teriam investigado com cuidado a séria afirmação de Jesus. A vida do Mestre, sua pregação e seus milagres, irmãos, comparados ao testemunho que acabaram de dar, continham provas incontestáveis da sua natureza divina. Eu quero dizer para os irmãos que Marcos 14:63-64, e o sumo sacerdote, rasgando as suas vestes, disse: para que necessitamos de mais testemunhas? Porém, não era isso que os inimigos de Jesus buscavam. Queriam condená-lo à morte a qualquer custo. Quero dizer para os irmãos que Marcos 14:64-66, vós ouviste as blasfêmias que vos parece, e todos o consideravam culpado de morte. E alguns começaram a cuspir nele, e a cobrir-lhe o rosto, e a dar-lhe punhadas, e a dizer-lhe: profetiza. E os servidores davam-lhe bofetadas. Quer dizer para os irmãos que a lei exigia que cada juiz expressasse separadamente o seu voto. Mas todos os juízes dos sinédrios, passando por cima das prescrições legais, pronunciavam de uma só vez a sentença de morte contra Jesus. Jesus não teve defesa. Ele foi como um cordeiro, irmãos. Um cordeiro imaculado que ele não conseguiu, ele não tinha como se defender. E o que, que ele passou por nós, para que nós pudéssemos estar aqui hoje, para que nós pudéssemos ter uma visão daquilo que Deus tem de melhor para nós. Louvado seja o nome do Senhor, que possamos cada vez mais pensar no sofrimento de Jesus, que a palavra do Senhor, que aquilo que Ele passou por nós, venha crescer em nós como uma semente, e venha crescer cada vez mais, que o Evangelho seja para nós algo inusitado, algo em que precisamos a todo instante. Louvado seja o nome do Senhor.